E é isso, minha gente, ainda bem que é muito simples e prático limpar esse aspirador. Ah, graças a Deus, tudo que eu precisava era de um bichinho desse para me ajudar, né? E olha que praticidade que é para limpar, gente, pode até lavar. Olha só, vou jogar a sujeira fora e vou mostrar para vocês nesse vídeo como que eu limpo ele, tá bom? E é isso, vem comigo, gente, curte, comenta, compartilha, se tiver alguma dúvida, deixa aí que eu vou responder para vocês, tá? Vem comigo!